E aí galera, mais um vídeo aqui da HSL Oficina Mecânica. Então pessoal, a gente tá aqui com a minha Blazer, já rodou, tá certinho, funcionando, beleza. Então vamos lá. É o seguinte pessoal, aqui quando eu coloquei logo pra ela funcionar, eu vi que o voltímetro no painel, esse aqui ó, deixa eu ver aqui, esse aqui ó, tava marcando quase 18 volts. A princípio eu achei que podia ser um erro no marcador, porém quando eu coloquei o multímetro aqui, pessoal, tava realmente marcando isso mesmo. Então o carro tava meio acelerado, tava meio falhando, não tava bom não, tava bem ruim mesmo, né? A marcha lenta bem mais alta. E aí quando colocava no D, ele dava um tranco enorme aí no câmbio, para o carro daí sim ele conseguir sair. Então eu fui olhar e vi que o alternador, por ser original ainda, ele já tinha feito serviço, provavelmente queimou o regulador de tensão dele. Então fizeram a adaptação de um regulador externo dos alternadores da Volkswagen, Fusca, Kombi, que é esse aqui, ó. Que na verdade, o que tava era esse aqui, ó. Que tava ruim, estragado, fazendo gerar meio muita tensão sem necessidade. E por sorte que a gente tá sempre. Eu reparei logo esse pequeno empecilho aí de cara, logo no comecinho. Então eu vi que realmente ele tava ruim, então troquei por outro novo, sabendo que é a mesma marca, da Gauss. E aí coloquei. Então, estabilizou 13,8, no máximo 14, tá nessa faixa aí de trabalho. E aí a marcha lenta caiu bastante, ficou trabalhando entre 500 e 600, que é o padrão mesmo desses motores V6 da Blazer. Geralmente, motores V6, ele até 6 cilindros em linha do Opala também trabalha com RPM lá embaixo, Ômega também, 500, 600, por aí. Claro que quando liga logo pela manhã, quando tá frio, ele mantém ali na casa dos 1000, mas vai baixando de acordo com que a temperatura vai subindo. Então, regulador externo adaptado, tá funcionando, que é o que importa. Porém, o que eu quero mostrar aqui é a substituição da bomba d'água. Que no meu carro aqui, pessoal, tá vazando uma água triste aí pela bomba d'água. Esse canil aqui de cima, onde fica a válvula termostática, eu comprei na net. Porém, acabou chegando do motor Ford Duratec da Ranger 2,3. E aí eu conversei com o vendedor disse que eles não tinham esse material, que tinha mandado certo. Então eu entrei em uma reclamação com o Mercado Livre e já resolveu o problema. Porém, a mercadoria não vem porque eles não têm disponível em estoque. Então eu vou comprar ainda, mas já tá soldado aqui, que eu soldei de novo. Que tava meio furado, tá? Não tá vazando não, tá? Perfeito aí. Vai ficar aqui provisório até eu providenciar uma nova junto com a válvula termostática. Então vamos lá. Para substituição da bomba d'água, pessoal, meu carro, como ainda tô terminando de montar ele para andar e tudo mais, eu não tenho, ou melhor, eu não montei esse defletor aqui ainda. Mas para desmontar, obviamente, tirar os três parafusos aqui desse defletor, que é onde tem o suporte do radiador. Tirou ele fora, beleza. Aqui, ó, acoplamento viscoso com a ventoinha. Aqui, pessoal, eu não sei o certo que chave é, porque eu tô com a chave 32, que nós abrimos bastante a boca aqui para poder usar os parafusos, né? Então, ele entrou aqui bem apertado, ainda marretei para poder a chave entrar. Mas eu creio que seja aí uma medida entre 36 ou 34. Vou dar uma pausa aqui, pessoal, que eu vou pegar o parquímetro, fica melhor para poder mostrar para vocês. Então, voltando aqui, parquímetro já na mão, vamos lá. 37 é a medida da porca. Então arrumar uma chave 37 vai funcionar certinho, né?
Então, pessoal, só quando ele tá enroscado, né? Coloca a chave, a rosca dele é rosca convencional, não é rosca contrária nem nada. Só colocar uma chave encaixada aqui. E como não tem onde apoiar, a gente vem com a marreta, pessoal, e só dá uma batida para folgar, que ele vai folgar facinho, né? Então, já tirou o acoplamento viscoso. A marreta tá até aqui em cima ainda. A minha ferramenta de precisão, porque a gente precisa muito. E vamos lá. A princípio, vou aproveitar aqui, ó, para folgar os parafusos da polia da bomba d'água, que é a bomba d'água nova. Ela tá aqui, ó. Ela não vem a polia. Tá vendo aí? Marca Indiza. Já que a Indiza não tá me fazendo, não tá me pagando para fazer propaganda dela. Mas a gente tem que mostrar para vocês aí que nos acompanham, né? Então tá aí. Ela tem o mangote inferior do radiador, que é onde ela suga a água. E nas laterais da bomba, deixa eu mostrar aqui, temos esses dois parafusos de um lado e dois parafusos do outro também, que é a fixação dela no bloco e por onde passa a água para refrigerar o bloco e os cabeçotes, né? E também tem essas duas saídas aqui, a daqui e a de cá, que é para o ar quente do carro, né? Sistema de ar quente no interior do carro. Mas como o ar quente desse carro aqui está isolado já faz tempo, então não vai ser utilizado, né? Tanto que a mangueira está saindo de um lado aqui e entrando no outro para isolar essa função aí. Mas vamos lá. Frouxar aqui os parafusos. Vim aqui com a chave de 3 oitavos. 3 oitavos não. 3 oitavos mesmo. A catracazinha. Colocar aqui para poder tensionar o tensor, para tirar a correia fora. E fazer em si a substituição da bomba e colocar a nova, junto com as juntas novas também. Então vamos lá. Bom, então, bomba d'água já removida. Vamos só tirar a junta velha. Aqui, ó, dois lados. Tudo ok. 4 parafusos, cabeça 14 milímetros. E aqui está a bomba. Literalmente falando. Tava aí, suspiro, cheio d'água. Era para onde estava vazando. Então, bomba aqui já é lixo. Provavelmente. Talvez seja ainda original do carro, né? Ninguém sabe. Mas só sei de uma coisa, que ela tá ruim e precisa ser substituída pela nova. E é isso que vamos fazer. Tirar a junta velha aqui, colocar a junta nova, começar a montar tudo, parafusar tudo certinho aí, colocar polia, correia, água no sistema de arrefecimento. Vou até colocar aditivo também, apesar que a gente deu um pequeno vacilozinho de não ter trocado os selos de bloco quando o motor tava fora. Mas vamos rodar até ele furar. E aí, quando começar a baixar a água, a gente se preocupa em trocar, porque V6 da Blazer é problema, não tem espaço. Só tem espaço para 2 selos de bloco, e ainda com muita dificuldade. E os outros dois ficam aonde é parafusado o suporte do coxim do motor. Então é pura bucha. Bom, pessoal, vai desculpando a bagunça, galera, que eu sou bem desorganizado quando eu tô trabalhando. O serviço sai bom, mas as ferramentas depois fica tudo assim, ó. Comigo, eu não consegui ainda ter como me organizar sobre isso aí. Mas, deixando a bagunça de lado, galera, que também hoje já é sábado, já é umas 4 horas da tarde já, e aqui já tô agoniado pra cair fora. Então, vamos lá. Eu peguei, colei aqui, ó, as juntas. Deixa aqui apoiado. Colei aqui as juntas na saída da bomba pra facilitar na hora da montagem, né? E tava tão empenhado em trabalhar que aconteceu imprevisto, pessoal. Olha aqui, a sandalinha velha quebrou. Mas eu tô aqui com o kit reparo pra ela. Vou fazer a adequação técnica, o famoso aramezinho aqui da sandália, para poder continuar com os serviços. Pronto, pessoal, sandália reparada. E aqui agora vamos voltar
pro serviço. Mas espera um pouquinho pra cola secar, né? Que aí quando for montar, ela vai ficar direitinha em seu devido local. Então, tá aí. Bomba d'água instalada. Os parafusos, como eu falei, hoje fixação, já apertei os dois. Já coloquei as mangueiras aqui do ar quente. E aqui agora é só montar a polia da bomba d'água. Colocar aí os parafusos, correia e por último o acabamento viscoso com o ventilador. É, pessoal, a blazer já tá lavada 100%. Também demos aqui uma hidratação meia fuleira aqui nos bancos, limpamos aí o que pudemos limpar. É, eu tenho o costume, pessoal, de todos os carros que eu pego, pelo menos a primeira lavada é minha, né? Apesar que minha mãe que me ajudou a lavar, né? Então... não é só minha lavagem, não. Mas... pessoal, tô muito contente de ter conseguido realizar esse projeto, pessoal. Eu troquei a Blazer no Corolla. A Blazer com motor batido, apesar que já estávamos montando esse motor lá na oficina. O câmbio também estava morto. Fizemos aí a substituição de todos os discos de aço, de composite, anéis de vedação, pistões. A placa separadora do câmbio também estava ruim. Conversão de torque, peguei outro também, a base de troca já revisada. E aqui, pessoal, tá o resultado, muito gratificante. Fico muito contente quando a gente acaba fazendo as coisas e dão certo, né? Então, agora, pessoal, é só dar aquele belo rolê pra matar a vontade, viu? Mas antes vou passar na borracharia, claro, pra ver o pneu dianteiro que tá baixando. E aí vou dar o rolê e torcer pra que amanhã os pneus amanheçam cheios. Então, vamos lá, né? Só pra lembrar, galerinha, é o seguinte. Como o dono que foi da Blazer passou ali agora no guincho. Como o carro ainda tá em fase de testes e tava parado também, ninguém sabe se tinha algum outro problema no carro. Eu vi que a luz do ABS está acesa e a luz da injeção também está acesa. A luz da injeção, pessoal, é o seguinte. A luz de injeção está acesa devido a o sensor de fluxo de ar, o sensor MAF. Ele provavelmente está com defeito. Então, quando coloco no, quando eu conecto ele, o carro começa a morrer, oscilar lenta, e quando desconecto tem volta normal. Então deve ser problema nele, aí provavelmente comprar outro para tentar resolver esse BO aí. Agora o ABS eu não sei, sinceramente, porque eu não cheguei a mexer ainda no sistema de ABS. Mas o carro tá freando certinho, tá tudo bem, tudo beleza. Então vamos aproveitar o carro. Mas é isso aí, pessoal, vou na borracharia aqui agora fazer a força dos pneus e também vou encerrando esse vídeo por aqui. Então, galerinha, espero que vocês tenham gostado aí da saga aqui da Blazer ano 98, mecânica V6, câmbio automático. E vamos continuando aí com a saga dos outros carros: o Opala, a Caravan e o Fusca.